E neste domingo foi a vez do jiu-jitsu deixar o ginásio Amaro Vieira da Costa lotado. Mais de 230 atletas estiveram presentes competindo na Copa Amizade de Jiu-Jitsu. Em sua primeira edição, já contou com a presença de lutadores do Mato Grosso do Sul, Paraná e até do Paraguai. A organização começou há muito tempo. Bom, foi bem cansativo. Porra, só a gente sabe o trabalho que deu, mas quero dizer que é a união de uma grande equipe para fazer esse trabalho. Sozinho a gente não consegue fazer. E hoje a gente está aí com uma equipe mais ou menos de 30, 35 pessoas. E graças a Deus dando tudo certo. Por meio de competições como esta, diversos lutadores que hoje são conhecidos mundialmente foram descobertos. E aqui, todos os atletas levaram a sério o esporte e as lutas que participaram. Entre um golpe e outro, aos poucos os vencedores iam sendo conhecidos. A torcida estava a todo momento ao lado de seus favoritos. O objetivo deste evento é dar espaço e vez para novos lutadores. A gente vive competindo em todos os lugares, várias competições, toda a cidade tem. O Moarama realmente estava faltando, estava em falta no campeonato mais desse tamanho. E a gente criou a ideia, botou no papel, através de parcerias, de patrocínios, foi possível, nós vimos a possibilidade e está acontecendo aí. Quantas pessoas, então, neste domingo estão participando e competindo e assistindo também, né? Ah, hoje deve ter umas 2.000 pessoas no ginásio, competindo 230 atletas do Paraná todo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Curitiba. Esta foi a primeira competição realizada em Moarama de Jiu-Jitsu. Outras devem acontecer em breve, pois é assim que os novos lutadores vão perdendo a ansiedade e colocando em prática aquilo que sabem. A primeira vez é inesquecível, né? A gente nunca esquece, é o frio na barriga maior, a ansiedade com certeza. É um inimigo a mais que a gente tem, porque não tem aquela tranquilidade de quem já compete há muito tempo. Hoje a gente compete há tempos, mais tranquilo e tal. Mas a galera tá aí, tá bem treinado, os lutadores de Moarama estão ganhando bastante coisa e é isso aí.